Tá aí, galerinha, fazendo aqui uma troca de óleo desse ponto aqui, 1.8 2011. Motor é torque, câmbio robotizado, só que a gente não tá mexendo no robô, a gente tá mexendo só na caixa. E a caixa se encontrava com essa quantidade de óleo aqui, ó, menos de 1 litro. Olha a cor do óleo. Veículo sem manutenção, foi leiloado. E a gente agora vai botar um 80W90, o óleo correto dessa caixa, e vai pedir ao cliente para ele acompanhar. Ele disse que tinha um zumbidozinho. A gente vai trocar o óleo, vai deixar a caixa no nível, coisa que a caixa não estava no nível, e precisa ser aperfeiçoado, precisa ser verificado. Se não resolver, vai ter que mexer no câmbio.